Olá, seguidores do Marcou no Esporte, tudo bem? O meu nome é Fábio Freitas e com muita honra escreverei semanalmente uma coluna aqui no Marcou no Esporte. Neste novo formato, completamente repaginado, a ideia é que eu traga uma série de informações sobre o marketing esportivo, sobre o melhor uso da tecnologia. Então, conto com a presença de vocês e com a assiduidade de vocês semanalmente na participação das colunas, tá bom? Um grande abraço para vocês e conto com a participação de todos.